Bom dia, galera, nós da Fita TV. Nós estamos aqui em Timbó, em Santa Catarina, prontinho com o nosso fotógrafo aqui, o Vitor, né? Poderoso, né? E com o Marcelo Bruda aqui, meu parça. Vamos pra cima, vamos pra cima. Hoje é até Pomerode, pra não comer comida alemã. Yeah! Cada um é responsável por si mesmo. A gente não tem carro de apoio. E a ideia é justamente essa. Não quer ter um carro de apoio, né? É porque a gente não... Quem não tem experiência com a música, não é só fazer um buraco. Dá pra fazer um buraco, tem que chamar de coroar a música. Fazer um morrinho, bom dia. Bom dia. Presta atenção aqui no meu camarada, como você chama? Fábio Ribeiro. Olha aqui, o negócio é o seguinte, nós estamos aqui no Circuito Vale Europeu em Pomerode, ou em Boa, ainda vindo pra Pomerode. Meu, se você acha que você é um bundão porque tá no sofá, você é um bundão! Você entendeu? É nóis! Vambora pedalar? Vamos é isso aí! Valeu, Marcelo! Hoje nós estamos aqui saindo de Timbó e vamos. Se o departamento de segurança, o setor de segurança aqui da. Né? Da Luna, os pais da Luna aqui, a Fábia. Né? Então nós vamos acompanhar, ajudar aqui no que for preciso. Tá certo? Vamos nessa. Tá certo, é isso aí. É nóis! Estamos aqui, vambora! Pra. Dá toda assistência pra Luna aqui, tá com o papai ali, o Preto e a Flávia. Então a Luna vai de boa, né, Marcelo? É isso aí. É isso aí. Você já fez essa? É a terceira vez. É. Já. Já. E em direção a Pomerode, com o Preto, nós estamos aqui pilotando a Luna. A Luna vai nos protegendo aqui. É incrível, né? Vamos em frente. Olha só o arranjo da casa da senhora. Coisa linda, hein? A lógica é essa. Ninguém vai atrapalhar, não. Vai ajudar.